Terceiro dia de carnaval. Hoje vai ser o blocozinho que a gente vai botar o som lá na rua. Vai pular, vai incomodar os vizinhos. Ah, cara, eu vou falar um negócio pra você. Eu cheguei no primeiro dia. Essa porra tá travando. No primeiro dia, olha o que acontece. Toquei duas músicas, já veio o velho. Vem o velho, já reclamou pedindo pra eu desligar o som. Nada contra ele, né? Não tem problema não. Porque a região ali, ele mora lá, né? A gente alugou a casa sem saber que tinha pessoas morando lá, mas enfim. Depois veio a polícia. Aí depois veio a polícia, cheio de fuzil, parecia um exército. Eu nunca vi tanto policial na onde eu moro. Pegar ladrão não pegar não, agora pra encher o saco, cara, de bexiga de som enche, viu? Pois é, pois é. Então, pessoal, aí essa aqui vocês conhecem, é minha namorada. A prima dela, Maeve Rocha. E aqui tem um somzinho bacana também, depois eu vou filmar pra vocês. Valeu, acompanha aí. E aí? Não quero mais beber e nem fumar maconha. A tua presença é bagaceira, velho. Aumenta aí, Fernanda. Ser sentado da vida. Hoje eu quero foder, garota. Eu passo de você fazer o quê? Meu pau te ama. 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 Altos falantes, brutos. Aqui é bruto. O reggae. Desbateia. Eu não quero mais beber. Beber, fumar maconha. Me deu onda. O teu sorriso me deu onda. Você sentado na vida. Hoje eu quero foder. Eu faço de você fazer o quê? Meu pau te ama. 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 Fazer o quê? Meu pau te ama. Fazer o quê? Meu pau te ama. Meu pau te ama. Meu pau te ama. Tá quicando na vara. Tá sentado na vara. Tá quicando na vara. O clima aí, Caissara. Esse bagulho tem que cantar de costa. De costa. Porque o bagulho é bem embrasado. Dá o clima, porra. Dá o clima, caralho. Porra. Ah, presta atenção. Presta atenção na porra, presta atenção no bagulho, ó. Magnata tá que trazendo velho. Mais um ritmo novo que vai bagunçar tua tcheca e mexer teu corpo que? Todo. Se com tá roupa tu é gostosa, imagina pelada. Imagina pelada, porra. Imagina pelada. Vai sentando na vara, vai ficando na vara. Esse bichinho bate, hein? Mas eu perco! Vamos voltar pra viagem, vamos voltar, vamos voltar! Quebrou, não quebrou, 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 quebrou
que é do mal. Ai, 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 ai. Hoje as putinhas me machucou. Ô Wilton! Cadê o Wilton? Tá filmando? Kelly Soares calma tudo. Xereca de luxo. Xereca de luxo. Salvador, Bahia, tamo junto. Hoje é lafúria, vamos lá, vamos lá. Quem tem nota de 100, pega nota de 100, cartão, pega o bagulho todo. Que ela gosta de riqueza, ela gosta de luxo. Aí, bolsa, chapéu, cordão de ouro, iPhone 7. Roupa do momento, sapato da Carmen Steve. Quer conquistar ela ou saber o que eu te digo? Quem tem que ser malhado, quem tem que ser bonito. Mas tem que ter dinheiro pra atender os seus pedidos. Se tá duro, não encosta, aqueles fones, escalda tudo. Xereca de luz, xereca de luz. Tchau, tchau. Quando ela bate com a bunda no chão.